A visualizar terapia energética psicocorporal a formação de autocura avançada gratuita de Vivian Raubo de Coppe, psicóloga suíça, aqui a Lição 33. Autocura, um exercício para melhorar a sua relação. Parte 1. Aqui, limpar o campo relacional com a respiração paralela e ponte de luz. Como sabem, o nosso corpo está composto e rodeado por um campo energético com várias camadas. Cada casal, cada família e cada grupo tem também seu próprio campo energético. Podemos percebê-lo como o ambiente que reina entre um casal, uma família ou um grupo. Este ambiente pode ser de carinho ou indiferença ou inimizade, pode ser de calor ou frieza. Quando o campo energético de um casal ou de dois companheiros é saudável, quer dizer forte, claro e organizado, e se um dos dois progride em seu desenvolvimento pessoal, seu desenvolvimento incide energeticamente sobre o outro. Não resta dúvida que seria muito agradável fazer este exercício conjuntamente com nosso companheiro. No entanto, não é indispensável que o façamos entre ambos. Se nosso companheiro não se interessa por esse tipo de exercício, podemos limpar o campo energético comum por conta própria. Pensa agora com quem quer melhorar o seu relacionamento. Com quem quer melhorar a relação? Com seu parceiro, seu pai, sua mãe, seus filhos, uma companheira de trabalho, com quem? Imagina a essa pessoa com quem quer melhorar a relação nessa cadeira diante de você. Começa agora com a respiração paralela, para fazer um campo energético mais elevado. Faça passar a respiração paralela primeiro através de si mesmo. Inale pelos pés e observa a respiração como sai e a exalar a respiração vai da cabeça aos pés. Inspira e sinta a respiração e exala e sinta como baixa por muitos canais paralelos imaginários. Deixa a respiração paralela fazer um campo mais elevado. Faça passar agora a respiração paralela através da outra pessoa que está sentada diante de você. Inale pela outra pessoa e exale pela outra pessoa por muitos canais paralelos imaginários. Inale pela outra pessoa, exale pela outra pessoa, para fazer um campo energético
más elevado a través de otra persona. Faça agora passar a respiração paralela através das duas pessoas, através do campo relacional, para fazer campo energético mais elevado, mais claro, mais organizado, mais forte. Inhala através do campo relacional das tuas pessoas e exala através do campo relacional. Por muitos canais paralelos imaginários para fazer campo energético mais claro, mais forte. Mais harmônico. Passamos agora à respiração paralela com os cinco elementos. Primeiro, como elemento terra. Lembra o jogo curativo? Envolva o teu polegar com muito, muito amor. E faça passar agora os raios da terra nutritiva através de você e também a criança ferida interior de você. Sinta como a respiração paralela circula para cima e nutre todo o seu campo energético e nutre também a sua criança interior ferida. Sinta como a terra nutritiva nutre a você e a sua criança interior. Deixa agora a respiração paralela fluir por a outra pessoa diante de você. Olhe como a terra nutritiva nutre toda a outra pessoa, todo o seu corpo físico, mas também as suas emoções. E nutre também a sua criança ferida interior. Veja como a terra nutritiva sai. Agora deixa a terra nutritiva nutrir o campo relacional. As duas pessoas e as duas crianças feridas. Nutrir essas quatro pessoas. Inale através das quatro pessoas. E veja como os raios da terra nutritiva nutrem a você e a outra pessoa e a criança ferida das duas pessoas. Veja como a terra nutritiva nutre todo o campo relacional de você e da outra pessoa. Para o elemento água, envolva o seu indicador com muita proteção para que se sinta protegido
es seguro. Y deje ahora pasar a lluvia purificadora a través de vos mismo y de la su crianza ferida interior. Sinta a lluvia purificadora como entra por la cabeza y los hombros y fluye para abajo por muchos canales paralelos imaginarios para purificar toda a su energía de você y la crianza interior ferida. Sinta a lluvia purificadora. Deja a lluvia pasar a través de otra persona ahora. Veja como a lluvia purifica a otra persona. Y también a su crianza ferida interior. Veja a lluvia purificando a energía de otra persona. Y deja a lluvia purificadora pasar a través del campo relacional, a través de otra persona y a través de você y las tus crianzas feridas interiores. Veja como a lluvia purificadora atraviesa las tus personas y limpa el campo energético relacional. Veja a lluvia purificadora. Para o elemento madeira, lembra, envolva o dedo medio con fuerza. E deja pasar ahora los rayos de luz universal, primero a través de você mismo y a través de la crianza interior ferida. De você. Sinta os raios de luz como penetram todo o seu corpo para trazer um campo mais claro, mais forte, mais organizado. E faça passar agora através da outra pessoa, como os raios de luz universal fluem para baixo, através da outra pessoa, por muitos canais imaginários paralelos, para fortalecer o seu campo energético de ela e da sua criança interior. Agora deixa os raios de luz universal fluir através do campo relacional, através das duas pessoas e seus suas crianças interiores feridas. Veja como os raios
de luz fluyen a través tu campo relacional y fortifican tu campo relacional. Fortifican tu campo relacional das tuas pessoas. Para o elemento metal, lembra, envolva o dedo anular. E deixa passar agora o vento através de você mesmo e a sua criança ferida interior. Sinta como o vento passa através de você mesmo. Sinta como o vento leva tudo aquilo que não pertence a você. Tudo aquilo que já não é útil para você. Sinta o vento como sopra por muitos canais paralelos imaginários. Eleva tudo o que não necessita. Deixa passar agora o vento através da outra pessoa. Veja como o vento sopra através da outra pessoa e através da sua criança ferida interior. Veja como o vento leva tudo aquilo que não tem necessidade de ser. Deixe agora passar a respiração paralela através do campo relacional, através de você e a outra pessoa e as crianças feridas. E veja como o vento leva tudo isso que não deixa que tinham uma boa relação. Veja como o vento sopra e leva tudo isto. Leva todos os pensamentos inúteis. Para o elemento fogo, lembra, envolva o pequeno dedo com muita calor e deixa passar os raios do sol, primeiro através de você mesmo. Sinta como os raios do sol. Não, muito calor. Sinta como os raios do sol aqueça o seu corpo e aquecem também a sua criança interior ferida. Sinta os raios do sol passar por muitos canais paralelos imaginários. Deixe-as passar agora através da outra pessoa. Veja como os raios de sol
esqueçam a outra pessoa. Aquecem também a sua criança interior ferida. Veja os raios de sol. Deixa-os passar agora através do campo relacional, através de você e a outra pessoa, e através das duas crianças feridas interiores das duas pessoas. Veja como os raios de sol aquecem o campo relacional. Aquecem as duas pessoas e também as duas crianças interiores. Agora imagine uma fonte de luz que vai da você à outra pessoa. Da coração de você ao coração da outra pessoa. Veja esse ponte de luz. Sinta esse ponte de luz. Sinta o enlace de seus corações. Sinta o enlace entre sua alma e a alma da outra pessoa. Sinta a união de suas almas. Tome consciência da possibilidade que temos de amar a nível de almas. Sinta esta energia muito poderosa. E neste nível espiritual, pergunte a outra pessoa: o que é o que você mais gostaria que eu faça por você? Escuta. O que é o que você mais gostaria que eu faça por você? Escuta sua resposta. Quando ouve isto, como você está se sentindo? O quer fazer? Anote o que a outra pessoa quer para depois lembrar-se.
Vas a pasar a respiración paralela a través del campo relacional todos los días. Has de ver que tem una diferencia. Si você está haciendo a formación de autocura avanzada gratuita, escreve todo cuando haces el ejercicio en su registro de estudios de visualización TEP, los estudios por YouTube. Y después puede hacer la próxima visualización TEP 34, mejora a tu relación a parte 2, que puede encontrar a través de mi página web, vivianraub.com, portugués, YouTube, visualización.